Engajamento de vídeo, perdão, engajamento com vídeo dependendo do tamanho dele. Tem um gráfico aqui da Wistia. A Wistia, se você não sabe, você conhece o YouTube? Vimeo. O Wistia é basicamente a mesma coisa, é uma plataforma que hospeda vídeos. Aí ela tem um gráfico aqui que aponta o seguinte, cara. Seguinte, vamos lá. Como é que você deve interpretar isso aqui? Já está estatisticamente comprovado que os vídeos maiores, olha, 60 minutos, né, 40, 50, 45, por aí, eles vão ter um decaimento de engajamento logo assim, acentuado, logo no começo do vídeo, tá? Ali mais ou menos com uns 50, 25, 15, uns 5, 10% do vídeo, né? Então, quer dizer, talvez para você que vai começar com um vídeo grande, talvez não seja assim, estatisticamente não é o indicado, tá? Então, em contrapartida, os vídeos ali, ó, com um minuto, dois, três, até quatro, mais ou menos por aqui assim, ó, esses vídeos ele já tem um engajamento um pouco maior, ó, nessa parte verde, ó, menor que um minuto. Você percebe que é mais comum, assim, uma maior porcentagem, daqui, ó, 60%, né, estatisticamente, 60% vão ver esse vídeo até o final, tá? E enquanto lá no vídeo de 60 minutos, né, uma hora ou mais, você vai ter aí, aqui é 20, então aqui deve estar mais ou menos 10, ó. Daria aqui, ó, 10% somente de pessoas que iriam chegar até o final desse vídeo, quer dizer, que iriam consumir o conteúdo todo. Então, para você que vai começar a fazer vídeo, pensa em como é assim. Olha essa tabela e toma como base, cara. Isso aqui já está comprovado estatisticamente. Lógico que para você pode fazer sentido um vídeo de meia hora, 40 minutos, uma hora, 2 horas, sei lá. Mas começa com o que já está comprovado, tá? Faz vídeo de 2 minutos, 3, 4, 5, 6 e já começa a frear. E vai sentindo, tá? O próprio Google Analytics, perdão, o próprio YouTube Analytics, ele vai te dar um relatório de retenção por usuário, retenção por usuário e por tempo. Então, assim, perdão, retenção por usuário, por tempo e por vídeo, tá? Você consegue saber de um vídeo a quantidade de usuários que viu, a retenção, se foi 5%, 10%, 50%, 80%, 100%, então você consegue ver isso. É isso, tá? Esse vídeo é bem curtinho, só para te dar uma orientação de como é que você vai começar no mercado de vídeos aí para YouTube, tá? Isso aqui não, assim, quando eu falo YouTube, eu tô falando, é porque eu faço mais YouTube, mas, cara, isso aqui vale para YouTube, vale para Vimeo, vale para Facebook, vale para tudo, tá bom? Então é isso, fica com essa dica aí, toma nota e aplica isso no teu negócio digital, joia? Abração, paz e luz e até o próximo vídeo.